Olha aí, ó. Olha esse rato que tá, tá vendo? Mudou sua casa tudo, né? Lá de cima tá... Eu tenho que ver lá em cima o estado que tá. Depois dessa chuva, é lá na frente, ó. Abre um pedaço do chão, concreto, pedaço da parede. Vai lá, Renan, olha a situação aí, ó. Vai, meu filho. A situação, tá todo caindo, ó. Olha, seu bar aqui, ó. A porta do bar do Oreta aí, ó. Aí, ó.